Aí pessoal, aqui quem fala é o Valtictor de Super Mario RPG. Hey, o que você tá aí? Esse é meu martelo. Mario, tá cuidado, eles são definitivamente fortes. Tem que tomar cuidado com meu item. Poxa. Isso, meu martelo. Agora vamos ver se você é bom. Toma! É batalha de boss. Primeiro boss. Primeiro boss, tô vendo pra caraca. Que tédio! Defendi! Defendi! Jump! Morreu! Eliminado! Volop! Sempre que o jogador tá enrascado, sempre planeja isso! Hammer Time! Eita, flora! Tem muita sorte! Vinte e dois! Hammer Time! Errou! Eu tô com um de level e eu tô me dando bem. Mais ou menos, porque eu tô morrendo. Aí é. Morreu! Cara, eu tô no level 1 ainda. Que isso? Quer dizer, eu tô no level 1. E eu me dei bem. Minha nossa. Vou aumentar o pão. Vou aumentar pra ficar muito forte. Obrigado, Mario. Eu não faria isso sem você. Ah, no reino pelo menos você tem que ir, Mario. É, mas esse martelo... Sobre o martelo dos Hammer Bros. Aqui, ó. Está com você. Com você, pode ficar lá. Você tem agora nas suas mãos... Que você recebeu o martelo. Agora vamos lá, Mario. Vamos pro Mushroom Kingdom. Equipagem. Isso, eu tenho martelo do Power. Reino Cogumelo. Bem-vindo ao Reino do Cogumelo. Nossa, o cara tá girando. Gire-se. Ah, que isso? Ô, Mario. Morreu de tonto. Sai da frente. Não. Eita. Agora é dia de mercado. Mano, que surpresa aqui. O problema é que diz que vai você ter que ir. Agora você quer ir. O shopping está aqui. Eu quero ir ao shopping. Ao shopping. Quero ir. É muito importante para isso. Eu quero. Nós que gira. Ué? Não tem dinheiro. Não tem. Quanto isso que eu comprei foi equipado. Não. É item. Song Jar.
Jar. Aí depois vamos sair daqui. Agora vamos equipar. Isso! Mario tá fortão, hein? Mario forte! Aí depois aqui. Vou empurrar tudo, atacar, atacar, ali. Ô Mario, o show falou que eu ia falar com você. Você tem que ir. Seu Mario, você está aqui? Eu não peguei aquele bloco invisível, que droga. Ah, esquece, que eu não sei de nada. Não serve. Mario, que agradecimento que você tá aqui, hein? Agora sobre a exposição do Bowser Cap, sobre o que foi dropado as exposições. É, me desculpe-me, mas a princesa, onde ela está? Na casa? Há horas? O Bowser pegou ela? Como é que é? Sobre isso, Bowser capturou a princesa de novo. Como que resgatou? Ah, caraca. Que coisa! Esse poderoso poder do trabalho sobre a minha vida, sobre salvar a princesa, a vida do Mario, né? Ah, passa aqui? Mario! Caraca! Mario! Sobre isso, fica, deixa eu ver. Acho que isso não vai te ajudar. Acho que isso não vai te ajudar. Mas é por precaução. Você pegou o mapa. Mario! O que você tá fazendo aí? Desculpa, é sobre a princesa. Então é nossa grande jornada do Vault World. Mario, o chanceler já... Quer dizer, o chanceler te deu permissão pra eu ir aqui. É a sala dos tesouros. Esse é o cogumelo que restaura todos os seus pontos e as flores. Sobre uma oportunidade dos cogumelos, dos entes que restaura seu HP. Somente. Essa é uma flor. Que aumentará seus pontos, que aumentará os pontos em batalha. E esta é uma moeda, que sabe isso que é muito pequena e larga. Você ganha isso a 10. Vem, volta aqui, eu acho. Volta aqui! Ai! Caraca! Feio! Ah não, aquele réptil levou a moeda do meu vovô. E agora? O que eu faço? Como é que eu vou receber em troca? Uau! Tá chovendo?
Pronto, mãe, já apareceu. Hã? O quê? Quem? Não sei o quê. Certo, me desculpe. Você não faz bem. Mas é razão pra eu chorar. O meu vovô pediu sobre coisas. Aí veio o croco e me parou. Depois disso, das moedas e mãe, me explica como é que você derrota o Bowser? Com punho, que isso? Ah, que grande chance! Então você é o Mario, viu? E você tem mais punhos sobre a caixa dos sapos. Eu sou o Melo, do Tapoy Point. Eu sou o sapo. Tá, melhor esqueci. Sobre isso, aí você pula. Mario, você quer me ajudar a procurar a moeda do meu vovô? Agora o shopping. Agora o shopping sapo, Melo, será a sua grande jornada que se juntará ao Mario! Ganhei um personagem chamado o Super Melo. Melo, é você? Oh, me desculpa. Mas você? O Fogosis mandou sei lá o que, eu não tenho. O quê? Mas esse turno, mas eu não tenho mais moedas. O quê? Então ele vai comprar, não é? Tá, me desculpe, mas o Mario pode me ajudar nisso. Hã? O Mario? Tomara que a gente tenha bastante moedas pra ir no mercado. É dia de mercado. Ganhei ressuscitador. Ressuscitador! Para de cantar. Bem forte. Isso aqui é pro Melo. O Melo fica fortão. Quer ver, ó? Item? Que item? Não é item. Equipagem. Pulsão Melo. Agora vamos lá. Mario, o que você está fazendo nas reportagens, senhor? Agora um segundo atrás. Como é que ele é? Hã? Exato! Ele roubou a moeda, eu preciso pará-lo. Bom, se eu tivesse com a minha bazuca, eu poderia ter parado ele. Que isso? Então, não sabia. Volta aqui! Haha, você perdeu todos os seus carrapatos. Barulho. Não fica aí, Mario. Depressa, temos que pegá-lo. Tá bom, mas não se irrite. Bandit Play. Mario, precisamos fazer alguma coisa pra entender esse problema. Então sobre isso, então tchau. Vamos batalhar um pouco pra poder upar. Completa. Hornswerp vai ser muito importante. Ai, caraca, me pegou de surpresa.
tá bom. Vou pegar mais um cara. Mais um. Toma! HP Max! Errou! Ai! Tomara que tenha errado isso aqui um pouco, né? Porque senão já era. Já era e a casa caiu. Defendi. Consegui me defender. E feliz ano novo! Porque eu tô gravando nesse dia um. Aí depois eu vou mandar pelo 2. Eu falo desde o primeiro episódio. Hã? E é mesmo? Eu esqueci, cara. Sabe o quê? De salvar. Bem, onde a gente foi? Mas bom, galera, o que eu queria mostrar pra vocês é isso aí. Espero que vocês tenham curtido muito Super Mario RPG. Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Fui!